sweet dreams for me. Dream sweet dreams for you. Em relação, porque realmente foi uma diferença muito grande. Eu não conseguia cantar uma letra da música que ela escolheu. É. Oi, amor. Tudo bem? Não, nada, eu tava aqui contando que a brincadeira que a gente fez de escolher músicas. Não, nada não. Ai, que isso? Tá tudo esquisita. Não, é que. Uma coisa. É minha máscara, que tava elogiando o seu gosto musical. Nossa, o tamanho do McDonald's que você tem. É, isso não vem ao caso, tá? O tamanho do McDonald's é o tamanho da minha fome. Vamos julgar. Essa semana, no nosso papo na madruga, sexta-feira, 2 da manhã, me perguntaram meu lanche do McDonald's. Tá aqui a prova. Big Mac, nugget, molho barbecue, batata, cheeseburger e o sorvete eu não tô comendo porque eu não tô comendo doce. Tá? Ai, tá comendo um outro lá pra Eu não ia falar desse. Tá, tem um aqui na mão, mas só pra distrair, só enquanto não como abre, os outros. É só enquanto vou abrindo, cara. Pra que durar isso? Que desnecessário.